Quando surge Racionais, quando surge esse primeiro álbum, ele vem fazendo esse papel do cara olhar assim e falar assim, cara, né, é periferia mesmo. Então a gente tinha vergonha do lugar onde a gente morava. A gente falava, ah, a gente mora ali, Osasco, não sei o quê. Aí você começou a falar, não, a gente é periferia, irmão, nós moramos na favela tal. Foi a partir desse álbum que a gente começou a se reconhecer como cidadão. E a gente vai vencer também, a gente quer as paradas, mas não tem mais vergonha de falar que nós é periférico. Brasil, eu fui nos Estados Unidos ano passado. E fui ver o Museu do Rap. É um negócio assim que tá mais pra superstar do que pra uma coisa de uma luta da periferia, entendeu? Aqui no Brasil, o movimento mesmo. Aqui se impôs como um movimento da periferia. Sim. Tanto é que a Globo hoje, ela quer puxar esse movimento que foi de resistência e luta, exatamente. Ela quer botar ele embaixo dos braços dela pra ela também, né, comercializar. Manter a audiência. Porque ela viu que os tempos mudaram. Claro, hoje em dia a cultura de periferia tem força. Por quê? Por causa lá de trás que veio essa luta toda, né?